Então, galera, internacional formado aqui com esses jogadores. Qual que é seu nome pra eu poder falar na hora da narração? Seu nome, pô? Bruno? Hugo. Já é Hugo. Hugo aqui no Inter com É o Pesadelo e Escudinho. Aí, biscoito, vai começar, hein? Valeu! Ramon já tocou. Juninho quase fez um gol no primeiro lance. Hugo, dominou. Aí o estreante. Hugo, toca. Bruno. Juninho rescindiu com o Inter apenas nesse jogo. Hugo tenta dominar, vem correndo. Hugo chutou e fez o primeiro dele aqui. No Brasileirinho 2020, Carioca sentiu alguma coisa. Não, Vitinho, devolveu. Hugo, dominou, tocou. Mikael, Escudeiro, é o Pesadelo, pede aqui sozinho. Escudeiro toca, é o Pesadelo. Tocou, Hugo, deixa a bola escapar. Biscoito, ó, Escudeiro. Hugo deixa escanteio para Escudeiro. Hugo bate. O chute sai forte, mas vai por cima. O Inter tá se aproximando ali do G4 também. Nossa, Ramon dá um corte lindo. Juninho dominou, tocou. Ramon? Foi gol, né, Ramon? Sua camisa linda aqui do Corinthians, galera. Com a sua golinha aqui improvisada. Ele faz 1-1. No momento que o Escudeiro chuta. Nossa, Ramon já domina. Foi no corte. João Vitinho, Juninho impede. Nossa, João Vitinho engana todo mundo. Dá o passe lá no Ramonstro. Ramon, Juninho impede aqui. Passe pra ele. Pode até bater. Tenta aquele chute colocado do Ronaldinho Gaúcho. Mas a bola acaba indo pra fora. Bruno, time do Inter. Tentando aqui com esses reforços. Porque o Inter tá sem jogador, vocês sabem. Juninho ajudou o Inter em muitas rodadas. João Vitinho devolveu. Juninho fez. Dois a um, o quê? 2-1 para o Corinthians. Escudeiro. Como eu estava dizendo, o Juninho completou que o Inter em muitas rodadas. O Inter tá sem jogador. Faliu o time aqui no Brasileirinho. Eita! Tinha tanta caneta, mas o jogador chega firme ali. Juninho faz o porta-luz. Deixa o marcador perdido. Juninho, diminuiu. O Cadu chegou ali com sede. Chega dando bote. Juninho, tocou. Meu marcador ali, tocou. Carioca. Olhou. João Vitinho dá o passe. Ramon tenta. O jogador dá um bote invertido. Escudeiro lança. Mas acho que o lançamento demorou um pouco pra sair. Hugo bate, dá o passe. É o Pesadelo, artilheiro. Lança. João Vitinho. Juninho pediu, ele tentou do outro lado. Acabou sobrando no Escudeiro. Ih, rapaz, que doideira foi essa, mano? Olha o chute.
Ramon, já olhou pra alguém? Lançou? Juninho domina. Cercado dá o passe, pé de atrás. João Vitinho, rolada. Juninho, dois cercando ele. Ameaça, toca. João Vitinho tá no Ramon. Ramon, olha. Ramon toca pro João Vitinho. Bateu de dedo. Foi prensado. Ali está o Bruno, debaixo da teia de aranha. Ramon bateu pra fora. Achou essa posição, cara? Ih! Quase! Ramon, esperou alguém aparecer. Sem opção, consegue achar o passe, Juninho. Acha o João Vitinho, dá o cortezinho. João Vitinho tentou fazer um golaço, rapaziada, porque ele deu um corte muito lindo, mas na hora da finalização acabou ouvindo reclamações da sua equipe. É um pesadelo. Hugo chutou pra fora. Último lance do primeiro tempo. Ramon. João Vitinho dominou. Chutou, bateu e fez agora. Fez a 1 pro Corinthians. Fim do primeiro tempo. Oi. Pô, se você quiser jogar. Escudeiro? Chutou pra fora. Juninho deu passe. Ramon acabou deixando a bola escapar. Juninho tocou. João Vitinho acaba errando o passe ali. Quer dizer, errando, ele não alcançou. É o pesadelo, faz uma loucura. Leva uma mãozada nas costas. Bruno pedala pra um lado, leva pro outro. É o pesadelo. É o pesadelo, olha. Bruno toca na área. Toca. O passe. Ramon faz. Mais um pro Corinthians. Time de São Paulo passa na frente. Um salve aí pros corintianos. Estão ganhando aqui. Ramon. Hugo defende. Escanteio aqui. Os caras se sentem tranquilos. A onda deles é chutar de dedo. Ramon tenta o chapeuzinho de primeira. Bruno. Inter chegando. Escudeiro tenta. Ramon toca. É o pesadelo, chuta pra fora. Juninho. Apesar dele dar um passe louco, Juninho tenta roubar, leva um corte de letra. Não sobrou pra ele ali. Bruno ainda tá com a bola. Pedalou, tentou sair de dois. Fez um golaço de letra. Mais um golaço do Bruno no Brasileirinho. Já foram muitos. Ramon. Juiz diz que quem falar uma palavra no jogo vai tomar amarelo. Ramon está na trave. Hein? João Vitinho tomar massa endoidado. Elástico!
Não vou te dar um passe. Um pouco fraco. Lion disse que vai pegar não sei quem na porrada. É o pesadelo, chuta pra fora. Do nada, mané. É. Hã? Sei lá, mano. É porque é o surfista prateado do Homem-Aranha. Ah, é mesmo, é. O surfista é do quartinho. Eu nem lembro o que é surfista, rapaz. Do Homem-Aranha é o Besouro Verde, né? Não o Pantera Negra. Não o Duende Verde. Carioca leva, depois de tantas defesas difíceis, ele leva um gol bobo. Surfista, então viaja. O Ramon! Tocou! Jurim! Jurim voltando às suas essências. Ramon chutou de dedo. Pra fora. É isso que o dedo. Ramonstro. Hein? O Inter já está desanimando, galera. Voltou a cair. Mikael deixa sair a lateral do Corinthians. Escudeiro. Escudeiro pode até bater. Bruno. Tenta a caneta. Bruno ginga, balança em vacilo, toca, acaba perdendo, segurou. Vai levar um cartãozinho de tabela. Leva um cartão azul aqui, o Bruno. Deu sorte que não levou. Passa ali. Não, Vitinho. Ramon. É? Tá quase acabando o jogo, com certeza. O juiz. Bruno bate. Último lance do jogo. Acabou. Quanto tempo que foi? Está o tempo para vocês. 5 minutos e 14 segundos dados pelo biscoito. Bora o Atlético agora. Vai então pro Atlético. Atlético e Fluminense. Que Lion vai ajudar a completar. Flamengo e Vasco na última rodada, mano. Pros caras assistirem esse jogo, vai ter que assistir no campeonato aí. Não, joga com a camisa, um colete preto, pô. É Fluminense quem? Atlético. Ah, tá. É o último jogo da sexta rodada agora. Dá pra fazer a sete com ele? Tá claro, hein, filho. Uhum. Só nós. Vai ser quantas rodadas? 9. Último jogo da sexta rodada, né? Qual que é o da sétima? Oi, então eu vou jogar por último. Da sétima. Quanto eu vou jogar? Não, vou jogar, papai. Você vai jogar, não. Depois você joga, então. Tá suado. Vai, então, gente. Tá suado. Pô, cato lá, cato lá.